Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós, Senhor, do vosso reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje e sempre, Senhor. Perdoa, Pai, as nossas ofensas, assim como perdoamos aos nossos ofensores e não nos deixe, Senhor, cair em tentação. Livrai-nos de todos os males da alma e do corpo. O nosso assunto de hoje ele tem apenas uma expressão evangélica através de Lucas. E embora ele seja curto em relação a comentários nós vamos observar que como era a figura de Zaqueu, quem era Zaqueu, por que Cristo escolheu Zaqueu, mas antes nós vamos relembrar algumas passagens, a primeira delas que os discípulos haviam sido incumbidos de algumas obrigações, de algumas curas e ao retorno para casa. Eles vinham discutindo quem tinha sido melhor, quem tinha feito a melhor obrigação, quem era aquele que estaria mais perto do Cristo, mais perto do Mestre. Jesus, à frente deles, evidentemente que ouvia. Quando eles chegaram, Jesus perguntou: O que vocês discutiam pelo caminho? Eles, vários deles, abraçaram, abaixaram a cabeça. E Jesus então dá o exemplo da humildade. Que aquele que quiser ser o maior, que seja o menor dentre eles. Essa é uma das passagens. A outra passagem antes. A outra passagem antes da viagem a Jericó. Quando Jesus ia a Jerusalém, resolvendo passar por Samaria. E que os discípulos foram à frente para procurar um lugar onde eles pudessem, eles pudessem repousar. E essa animosidade que existia entre os samaritanos e os judeus, a tal ponto de que para os judeus os samaritanos não eram nada. Eram relegados, eram é, pessoas de, de baixa estatura espiritual. E foi negado. Quando os discípulos voltam, falam, mestre, eles negaram pousada, eles negaram o repouso para nós. Que absurdo, mestre. Tiago e João disseram o seguinte: Mestre, queres que desça fogo do céu e os consuma? Jesus não só os repreendeu e disse que o filho do homem não veio para destruir as almas dos homens, mas para salvá-los e foram para outra aldeia. Em seguida, Jesus dá o exemplo através da parábola do bom samaritano, em que ele realça o verdadeiro amor ao próprio. Aquele que não enxerga quem é e nem quem foi, nem o tipo de religião ou a, a ideias e, e era ele dá o exemplo exatamente do samaritano. E a passagem sobre o dinheiro, sobre o rico. E que ele, ele fala aos discípulos que é muito mais fácil um camelo passar pelo buraco da agulha do que um rico entrar nos reinos dos céus. Vários discípulos tomaram muito ao pé da letra. E vários deles, por exemplo, Tadeu. Queria impor aos assistentes do lago a entrega de todos os bens aos necessitados e ficasse na miséria. Felipe, ninguém deveria possuir mais que uma camisa e dividir todos os infortunados privando-se do indispensável. Levi comentava que alguém que se fazia passar por pobre enganava muito porque ia na coletoria. E se fazia de pobre para que não pagasse mais impostos. Outros comentavam que conheciam vários pedintes e pobres que tinham residências, que tinham casas, etc., e que se fingiam disso para angariar dinheiro. Então, Jesus, nessa passagem por. Jericó. Nós vamos. Eu trouxe uma, uma representação da época de Jesus, aonde nós temos lá em cima Galiléia, Nazaré e dessa vez Jesus não foi direto a Jerusalém. Ele resolveu passar por Jericó. Hoje essa região que está aqui, ela fica na Cisjordânia, é uma região palestina, aonde 95% da, da população são palestinos. E do lado de cá uh, ele fala do Monte Nebo. O Monte Nebo é pela história aonde Moisés vislumbrou, chegou a vislumbrar a Terra Prometida, mas ele faleceu antes. Então Jesus que se dirigia a Jericó, nós temos nessa, nesses slides hoje, ah, não existe mais a árvore onde Tadeu subiu, mas existe os troncos, isso foi tombado e quem visitar Jericó pode observar essa região sagrada e aqui está o tronco aonde... O Zaqueu subiu para ver Jesus. Eu vou ler. Eu vou ler o que está escrito no Evangelho. Relativo a Lucas. E tendo entrado em Jericó, atravessava Jesus a cidade. Vivia nela um homem chamado Zaqueu. E era ele um dos principais entre os publicanos, e pessoa rica. E procurava ver Jesus para saber quem era, porque era de pequena estatura. Correndo adiante, subiu a um sicômoro, que é uma essa, essa árvore, na época é uma árvore de, de figos, para o ver, porque Jesus havia de passar por ali. E nessa época, Jesus ia a Jerusalém. E nós sabemos o que aconteceu no final da passagem de Jesus pela terra. Mas ele passou antes por Jericó. E quando Jesus chegou àquele lugar, levantando os olhos, ali o viu e lhe disse: Zaqueu, desce depressa, porque importa que eu fique hoje em tua casa. E desceu ele a toda a pressa e recebeu, muito alegre. E vendo isto, todos murmuravam, não só os doze, mas todos aqueles que acompanhavam os seus outros discípulos de Jesus, que tinha ido hospedar-se em casa de um homem pecador. Entretanto, aqui eu posto na presença do Senhor, disse-lhe, Senhor, eu grifei, eu estou para dar aos pobres metade dos meus bens. E naquilo em que eu tiver defraudado alguém, pagar-lhe-o-ei quadruplicado. Sobre o que Jesus lhe disse: Hoje entrou a salvação nesta casa, porque este também é filho de Abraão, porque é o filho do homem veio buscar e salvar o que tinha perecido. Zaquel não falou que. Ah, mestre, então você está aqui, então eu vou... Não. Senhor, eu estou para dar aos pobres metade dos meus bens. E nós vamos por que que, ver por que que Zaqueu falou isso. Do Evangelho segundo o Espiritismo, pedi dar-se-vos-a, buscar e achareis, batei e abrir-se-vos-a, porque todo o que pede recebe, o que busca acha, e a quem bate abrir-se-á. No livro Roteiro do Emmanuel, Psicografia do Chico, fala o seguinte para nós: nós precisamos compreender que os nossos pensamentos são forças, imagens, coisas e criações visíveis e tangíveis no campo espiritual. Visíveis e tangíveis. No campo espiritual. Nós inimaginamos o poderio e a força dos nossos pensamentos. É evidente que se Zaqueu não tinha tantas condições de ver Jesus, Jesus já o viu. A sua vontade. E nós vamos ver que quem era a pessoa de Zaqueu? Pecador. Ávaro, nós vamos ver quem era Zaqueu. Então, Jesus entrando e é recebido por Zaqueu com uma interrogação enorme, não só dos seus discípulos, não só daqueles doze que estavam ali, mas de outros que acompanhavam o Cristo. Eu pesquisei uma busca a respeito, da, de acontecimentos posteriores à entrada de Jesus na casa de Zaqueu. São dois livros. O primeiro, a psicografia do Chico através do Humberto de Campos, posteriormente em Irmão X. Eu acho que quase todos nós sabemos da história que a família processou, porque realmente aqueles escritos, as crônicas etc, era do marido e deu um trabalho muito grande, muito enorme, uma... coisas desagradáveis a Francisco Cândido Xavier. E ele nasce, Humberto de Campos, em Mar... no Maranhão, ele é maranhense, jornalista e cronista, em 1886 e desencarna no Rio de Janeiro, em 1934. Se eu não me engano, ele desencarnou, parece que atropelado no Rio de Janeiro. O outro livro é psicografia de Ivone Damaral Pereira. Ivone é uma médium, era desencarnada agora, fenomenal. Uma pessoa que, quando nós olhávamos a fotografia de Ivone, nós já ficávamos calmos. De uma serenidade de uma compreensão. Inúmeros livros foram psicografados por Ivone. Ivone era uma costureira e médium de, inclusive, de vários efeitos mediúnicos. Ivone nasce em 1900. Aliás, desculpa, eu já falei. Não, desculpa. Ivone nasce em 1900. Desencarna mais tarde. Aqui é o Tolstói, Leon Tolstói. Que dita para Ivone o relato posterior da vida de Zaqueu. Tolstói nasce na Rússia em 1828 e desencarna em 1910. Inúmeros livros foram escritos também por Tolstói. Vários deles, famosos, Guerra e Paz, Ana Karenina infância, adolescência, juventude, mas um deles baseado no Sermão da Montanha, no Sermão de Jesus, que Deus está em nós, em vós, ele falava em vós. Esses dois livros, eu gostaria que muitos de nós pudesse ter. Eu gosto muito dos livros, não gosto de ver muita coisa na internet, porque eu gosto de rabiscar muito meus livros, tudo cheio de rabisco, seta para cá, seta para lá. E isso é muito bom. Tadeu e outros que conversaram com Jesus, quando Jesus entra na casa de Zaqueu. A interrogação era geral. Como o mestre? Ainda não, como o mestre nos ensina tudo sobre o rico e ele fica agora na casa de um pecador, na casa de um publicano, que é renegado, que é humilhado por ser uma pessoa má. E Tadeu diz o seguinte a Jesus, mestre, a alegria e a felicidade é tão grande que eu quero eu quero fazer alguma coisa, eu, eu vou realmente, mas, mestre, eu cuido muito bem dos meus servos. Eu ajudo-os em muita coisa, criei muitos empregos para as pessoas. Ainda desempregadas, porque tem muita gente assim, aqui em Jericó. E eu quero dar metade dos meus bens e também ajudar a minha família. Quando ele vai buscar os filhos para mostrar a Jesus, aí caíram na interrogação, todos eles: Mestre, o senhor nos ensina, o nos ensina que o rico é pecador, publicano piorou. E o senhor vem se hospedar na casa deles? O preconceito criado por eles, no coração deles, que levando a... a, a a não entender a mensagem de Jesus foi muito grande. E Jesus deixou claro que ele veio salvar aqueles que queriam se encontrar no reino de Deus. Nessa mesma passagem, Jesus cura o cego Bartimeu. Na passagem por Cristo, existem relatos que, antes de chegar em Jericó ou dentro de Jericó, que existia um cego é, muito pobre, um andarilho, de nome Bartimeu, e gritava o nome de Jesus, gritava o nome de Jesus, até o ponto de que vários circunstantes pediram que ele calasse a boca. E o mestre, nessa passagem ainda de Jericó, ouviu, tragam, tragam essa pessoa até mim e perguntou a ele: "Que queres que eu faça?" E ele responde: "Filho de Davi, mestre, eu quero voltar a enxergar." Então Jesus fala: "Vá, tua fé te curou." E Bartimeu volta a enxergar. Mas Zaqueu No relato, principalmente do livro de Leon Tolstói através da psicografia de Ivone Pereira relata que não só prometeu como ele fez deu metade dos seus bens aos empregados a outra metade à sua família e seguiu Jesus ele foi até Jerusalém ele observou o que aconteceu com Jesus em Jerusalém Entristecido, buscou amparo, foi várias vezes atrás dos apóstolos, foi até Pedro, ouvindo as preleções de Pedro, foi várias vezes em busca daquilo que o Cristo deixou no seu coração: o amor ao semelhante. E que ele já era uma pessoa boa. E, e ele dizia que ele era perseguido, humilhado, por ser um funcionário romano na coletoria e de recolhimento de impostos. Esse, a extrema. O, o, os, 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 os judeus da época eram extremamente preconceituosos. E, e ele era tido como um homem de baixa qualidade e muito pecador. Mas tem uma passagem muito interessante dele, que ele encontra Paulo, Paulo de Tarso. Ele encontra Paulo, ouve as preleções de Paulo, acompanha Paulo, e Paulo lhe diz o seguinte: olha, Zaqueu. Mais importante não é me acompanhar, é vivenciar Jesus, aonde você pode peregrinar, aonde você pode nos ajudar. E ele então fala o seguinte: eu só esqueci de dizer que Tolstói narra tudo isso após um encontro. Numa, numa pequena assembleia, onde Zaqueu explicava para os circunstantes, que não era um grupo pequeno, sobre a sua passagem, sobre a sua convivência com o nosso Senhor Jesus Cristo. E ele lembra que depois dessa, dessa conversa com Paulo, ele passa a se tornar um discípulo do Cristo. E ele mesmo narra, olha, eu não curei leprosos, eu não dei vista aos cegos. Eu não consegui tirar alguém do túmulo. Não curei paralíticos. Mas eu consegui, com o meu conhecimento e com a minha vontade, curar muitas lágrimas, aux, auxiliando nos ensinamentos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Essa, essa, esse personagem. Essa aqui. É interessante o preconceito. Existe uma narrativa que na época de Jesus, Nazaré era uma cidade muito pequenininha, era um pequeno povoado. Inclusive Nazaré não é, não é comentado na, no Velho Testamento. E Filipe, queria levar Natanael para conhecer Jesus e Natanael posteriormente tornou-se também um discípulo do Cristo e ele falou vamos até Nazaré vamos até a Galileia eu quero que você conheça Jesus você vai ver quem é Jesus qual não foi a sua surpresa que Natanael falou o seguinte de Nazaré Pode sair alguma coisa boa? Vejam bem. E o Felipe respondeu: vem, vem e vê. Preconceito: qualquer opinião ou sentimento concedido. sem exame crítico, ideia, opinião ou sentimento desfavorável, formado sem conhecimento abalizado, ponderação ou razão. Será que nós somos preconceituosos? Qual é a, qual é o núcleo da nossa personalidade? É evidente que o núcleo maior vem do orgulho, quando nós nos julgamos melhores que os outros. E nós passamos a fazer uma análise naquilo que nós temos dentro de nós. E a discriminação, exclusão social, a criatura preconceituosa torna-se radical. Bloqueada para outras crenças e concepções, o que restringe demais o seu modo de ser e de se relacionar. O preconceituoso é uma pessoa doente do espírito. Como nos curar? No livro do De Luca, Sem Medo de Ser Feliz, ele traz uma, uma, algumas palavras de Albert Einstein. E o Einstein falou o seguinte: Professor Einstein, eu acho que o senhor está falando agora para nós: desencarnado ou encarnado? Época triste. É a nossa época triste, é a nossa em que é mais difícil quebrar um preconceito do que um átomo. Albert Einstein. Um dos graves preconceitos que nós temos no terceiro milênio até o terceiro milênio, no ano 2021, março 12 de março de 2021, é esse. Com respeito à raça, Martin Luther King, eu tenho um sonho. Que é o nosso sonho, Martin. Que meus quatro pequenos filhos um dia verão uma nação onde não serão julgados pela cor da pele, mas pelo conteúdo do seu caráter. Da mesma forma que eles não julgaram Zaqueu pelo, pelo seu caráter, mas pelas circunstâncias. Eu gostaria de fazer um convite a todos aqueles que acham que existe uma diferença de qualquer raça, de qualquer uma das raças que convivem na Terra conosco. Um convite ao laboratório. Nós não fazemos mais necrópsias, mas eu gostaria também, se quiserem assistir uma necrópsia, ou lá no laboratório. Para que nós vermos se existe alguma diferença além da pigmentação melânica da camada basal da pele, dos órgãos, da cor dos órgãos, do cérebro, do fígado, do rim, do pulmão, se existe diferença. A diferença está em, em nós, na nossa alma, ainda extremamente ignorante, com relação à espiritualidade, com relação. Ao mundo maior, que pretendemos um dia estar convivendo melhor num mundo onde há reciprocidade de respeito e de consideração. Nem vamos falar em escravidão absolutamente. Mateus, capítulo 7. Da árvore. Não pode. A árvore boa dar bons frutos. Nem a árvore má, aliás, desculpa, não pode a árvore boa dar maus frutos. Nem a árvore má dá bons frutos. Portanto, pelos frutos os conhecereis. Só serviria isso aqui. Só essa passagem. Só essas palavras de Mateus, a palavra de Jesus, só essas palavras ditas por Mateus para nós. A análise, a observação. Nós precisamos urgentemente retirar as nossas lentes grosseiras da nossa visão espiritual. Nós precisamos ter ouvidos de ouvir, olhos de ver com os nossos corações. Jona de Ângeles nos... Esse eu acho aqui. Jona de Ângeles, no livro Lições para a Felicidade, ela nos diz o seguinte: Jesus respeitou todas as vidas. Ele atendeu a todos indiscriminadamente. Ajudou a todos quanto adotassem o reino de Deus e se empenhassem para conseguir. Curou aqueles que estavam com ele, aqueles dentro das possibilidades de cura. Jesus não. Não, não era possível curar a humanidade inteira. Mas ela fala dos cristãos, que os modernos cristãos, conforme ocorreu com muitos cristão, cristãos do passado, que não compreenderam os ensinamentos de Jesus, que registraram esses ensinamentos no cérebro, mas não esculpiram no seu sentimento. É isso que nós precisamos fazer. Eu gostaria de fazer um breve parágrafo parágrafo, dois pontos para falar alguma coisa da doação para o nosso centro, para todos os. Independente de área religiosa, sempre existe trabalho. Eu me recordo quando nós fundamos a nossa creche, a Irmã Catarina Creche, em 1983. E os nossos mentores espirituais nos disseram o seguinte: vocês vão ter dois desafios fundamentais. Vocês vão encarar? Nós vamos. Quais são? Primeiro, financeiro. Vamos tentar ajudar o máximo possível. Segundo, com recursos humanos. Talvez vocês tenham problemas com esses. Porque ninguém tem tempo. Não existe tempo dedicado ao próximo como nós gostaríamos que tivesse. Agora, eu gostaria de relatar. Se eu esquecer, eu tenho o um livro aqui. O Céu e o Inferno, capítulo oitavo, expiações terrestres, história de um criado. Em resumo é o seguinte, existia do conhecimento de alguém do grupo da Sociedade Espírita de Paris, nas pesquisas ainda pré, é, na realização pré-doutrina, e que muitas vezes eles haviam necessidade de evocar certas entidades espirituais para que, a, através de perguntas e respostas de várias, várias vezes a mesma pergunta, a mesma resposta para outras entidades espirituais e evidente que os espíritos que coordenaram na codificação traziam certas entidades e existia uma família cujo criado. Ele ultrapassava para a época, na inteligência, na, na dedicação, no auxílio, uma criatura extremamente bondosa, inteligentíssima, fora fora da realidade, como criado. E até pelos, pelos, pelos próprios patrões. E ele vai embora, então, alguém do grupo. Da sociedade espírita, pergunta à família: Olha, vocês dispensaram? Falou: Não. Nós até ficamos, assim, com uma certa saudosos, uma pessoa diferente, extremamente, quase, pra, podemos dizer, superior até nós mesmos, da própria família. Mas ele foi e, e faleceu jovem. E aí eles fazem a evocação para essa entidade, essa entidade. E os mentores trazem entidades. E a primeira pergunta é o seguinte. Você pode explicar o que aconteceu? Ele explicou que ele, ele pertencia a uma, uma família de uns um certos recursos financeiros que houve falência. E ele foi entregue, então, a essa família de agora, em outra vida, que o tratou como filho. E ele sentiu aquilo de uma de uma satisfação muito grande, mas ele abusou do orgulho e ele da vaidade e ele gostaria então de trabalhar isso voltando como criado para a mesma família, ajudando a família naquilo que ela fez para ele em outras vidas. Um espírito, pelo que tudo indica, superior do ponto de padrão espiritual, de elevação espiritual, à, à própria família. É lógico que é, Kardec tem, teve o cuidado de colocar senhor G, etc., sem citar nomes. E aí pergunto para ele, mas espera um pouquinho. Quer dizer que será que isso acontece muito? Né? É frequente isso? Ele falou, é muito frequente. E agora surge a primeira pergunta que nós lembramos de fazer num, num, num pequeno grupo de estudo, conversando sobre os nossos funcionários. Aqueles colaboradores que trabalham dentro do nosso lar, as empregadas, as empregada doméstica, ou seja, diarista, ou seja, quem elas são? Quem são aqueles que estão sob a nossa tutela? Quem são? E no final ele fala que, é, que graças a Deus pelo esquecimento do passado, porque senão o pai atual não ia tratá-lo da, da, da forma que ele tratou, que ele precisava daquilo. Senão ia estragar tudo. Será que nós estragaríamos tudo, se soubesse, realmente, quem são aqueles que estão subordinados à nossa vontade, à nossa orientação? E aí, nesse grupo, nós, nesse, nesse pequeno grupo de estudo, nós falamos, olha, é, um deles perguntou, bom, é, quando, quanto você paga a, a, a moça, o moço e tal, ah, nós pagamos tanto tal. Então, e. E essa pessoa era, era, era dona de, de uma certa condição financeira muito saudável. Por que, que você não paga mais? A resposta foi o seguinte: Nossa, mas você quer que eu inflacione o mercado? E ele não inflacionou o mercado. Tem uma história do Chico extremamente interessante. Eu estou fazendo um esforço para não passar do horário. O homem dos 20 contos. Eu vou pegar a história aqui porque ela é comprida. Mas mais ou menos é o seguinte. Um amigo de Belo Horizonte disse ao dia ao Chico que ele frequentava lá em Pedro Leopoldo o centro Luiz Gonzaga. E que ele fazia prece para ganhar na loteria e ganhou. E o Chico fala que ele ganhou 200 mil cruzeiros. Sumiu de Pedro Leopoldo. E quando visualizava o Chico lá em Belo Horizonte disse que ele mudava de calçada. E ele, segundo mais tarde, um relato dele, que ele inclusive comentou que, nossa, ele tinha oferecido um dinheiro por cento, mas o que, que ele tinha na cabeça de oferecer um dinheiro por cento, ganhar na loteria? 14 anos rolaram, o Chico relata, e o homem da sorte grande morreu. passado alguns dias, numa sessão espírita, lá no centro Luiz Gonzaga, ele vem. Querendo abraçar o Chico e fala: Chico, eu estou devendo 20 contos ao Luiz Gonzaga e vou trazer o dinheiro. E o Chico fala o seguinte com toda a calma dele: Acalme-se, meu amigo. Agora é tarde. O câmbio mudou para você. Não se preocupe. A sua fortuna está em outras mãos. Por quê? Nada disso. O dinheiro é meu, Chico. Já foi, meu irmão. Você está desencarnado. A entidade gritou, gritou, esperneou, chorou. Mas o que, que eu faço agora? Ele falou para o Chico. E agora, Chico? Como que eu pago? E o Chico falou para Amigo, esqueça da terra. Nós todos somos devedores de Jesus. Paguemos a Jesus nossas contas. Está tudo bem. E ele deixa então o centro. Chorando, essa passagem é belíssima. Belíssima. Nós contamos, nós contamos, nós narramos sobre a vida de Zaqueu. Tem muita coisa para falar. Tem umas oito a nove páginas no livro psicografado pela, pela Ivone, Ivone Damaral Pereira e umas quatro páginas no Domberto de Campos. E Jesus precisava dar esse tipo de mensagem, porque ele ia ao martírio em seguida em Jerusalém. Mas ele precisava dar uma mensagem global. E essa mensagem veio um pouco antes. Não queirás em para vós tesouros na terra, onde a traça, a ferrugem, a traça os consome e onde os ladrões os desenterram e roubo, Mas em para vós tesouros do céu, onde não os consome a ferrugem nem a traça. E onde os ladrões não desenterram nem roubam. Porque onde está o vosso tesouro, aí onde está o vosso tesouro, aí também estará o seu coração. Mateus, capítulo 6. É lógico. Estou recordando da palestra do Augusto de domingo. Lógico. Que nós precisamos viver com o dinheiro, nós precisamos trabalhar com o dinheiro, mas não para o dinheiro. Nós precisamos ter as nossas posses, ter o nosso carro, mas nós não precisamos que o carro faça da nossa vida aquilo, somente aquilo, direcionado para os bens materiais. Os bens materiais deixam de corromper. E são um talento a mais que nós recebemos quando temos em nossas mãos. Mas quando nós utilizamos de uma maneira errada, às vezes muito errada, corrompendo mentes e corações, o que nos espera não pode ser outra coisa, senão reencarnações e reencarnações algumas expiatórias. E as outras vezes, probatórias, até nós atingirmos o um ponto onde nós realmente passamos a entender as mensagens de Jesus. Tem outra história para contar. Uma visita inesperada. Uma senhora procurou o Chico em Uberaba. Chico, pelo amor de Deus, Chico, a minha casa está um inferno. Ninguém se dá. Está tudo errado. Nós ficamos doente, A coisa está demais, Chico. Pelo amor de Deus, Chico, dê uma mão para nós. Com toda bondade, Chico, nós vamos orar, minha filha. Vamos orar. Vamos pedir aos mentores que ajudem na sua casa. E ela foi embora. Passou um tempo. Ela volta. Chico, o que, que foi? tá tudo bem não melhorou Chico mas pelo amor de Deus nós pedimos para orar Chico mas nós oramos minha filha Chico entrou ladrão na minha casa roubou todas as minhas joias e o Chico deve ter graças a Deus como Chico ele falou olha tá tudo bem tá tudo bem melhorou melhorou sabe o que estava que, que acontecendo tinha umas grande número de entidades Espirituais, de baixo padrão vibratório, muito ignorantes ainda, tão agarradas às aquelas joias, elas, aquele ambiente espiritual que estava provocando tudo isso, elas foram embora com o ladrão. Agradeça a Deus. Algumas passagens pela nossa vida. De momento, nós ficamos enraivecidos, como diz Nagira: chutamos o balde. E falamos em Onde está a nossa proteção espiritual? Aonde está isso? Aonde está aquilo? Passou um tempo, nós temos até que fazer de joelho. Graças a Deus. Graças aos nossos mentores que não nos desamparam em hipótese alguma. Vamos lá. No caminho Verdade e Vida, Emmanuel. Tem vários comentários da passagem de Jesus, todos muito breve. Se puder, hoje à noite, quem tiver Caminho, Verdade e Vida, para capítulo 161, leia o inteiro. Mas eu tirei a respeito do Zaqueu. Jesus, da ação de um Zaqueu bem intencionado muito bem intencionado publicano, coletor de impostos. Rechaçado pelos próprios companheiros judeus, Jesus, da ação de um, de um Zaqueu bem intencionado, traça programa edificante para os mordomos da fortuna material. E é interessante que, na mesma passagem, Jesus fala aos seus discípulos: bom, mas não é melhor dar tudo. Jesus fala o seguinte: não é melhor, ao invés de dar tudo num dia, dar tudo para a vida inteira? Não é melhor esse apoio financeiro, financeiro, ou de outro tipo, que, que, que com as finanças posso ajudar na geração de empregos, no emprego digno, que a gente possa melhorar. Desde que tenhamos condições financeiras para tal, não é melhor isso do que de uma noite para o dia todos virarmos? Foi isso que Jesus falou. Todos nós virarmos, então, mendigos. Jesus, da ação de um Zaqueu bem intencionado, traça programa edificante para os mordomos da fortuna material. O exemplo de Zaqueu. E para terminar. Algumas vezes nós, com algumas verdades, traz uma ansiedade muito grande que nós queremos resolver tudo de uma vez só. Pensando naquele que prometeu a ganhar na loteria e dar um dinheiro para o centro. Não precisa disso. Mas o pouquinho de muitos é muita coisa. Hoje nós vemos países onde. Nós ficamos horrorizados com a penúria, com as crianças. Existe uma, uma terminologia para desnutrição grave, chama-se Koshokor, que é, é o fim da E nós nos lembramos da primeiro ano de residência nas necrópsias, quantas vezes crianças no, o atestado de óbito era desnutrição e desidratação. Felizmente melhorou bastante no nosso país. Não, não como deveria, mas melhorou. O Mestre não exige que os homens se façam heróis ou santos de um dia para o outro. Não pede que os seguidores pratiquem milagres, nem lhes reclamam o impossível. Dirige-se a palavra dele à vida comum, aos campos. Mais simples do sentimento. A luta vulgar e as experiências de cada dia. Eu vou repetir para a gente encerrar. O mestre não exige que os homens se façam heróis ou santos da noite para o dia, de um dia para o outro. Não pede que os seguidores pratiquem milagres, nem lhes reclamam o impossível. A palavra dele. É simples, a vida comum aos campos mais simples do sentimento. A nossa luta vulgar do dia a dia e as experiências. Em resumo, faça pouca coisa, mas faça bem feito. Que Jesus nos abençoe, que nós tenhamos um final de semana com fé no futuro. Vai passar. Que nós tenhamos firmeza nos nossos sentimentos. Nas nossas orações. Nunca deveremos perder a esperança nos dias melhores, e dias melhores virão. Que Jesus nos abençoe. Eu vou fazer a prece de encerramento e gostaria imensamente que nós pudéssemos mentalizar aquela figura em cima da árvore, de baixa estatura física. é o Zaqueu. E de enorme estatura espiritual. Auxilia-nos, mestre. Que independente da nossa estatura física, auxilia-nos a crescer espiritualmente. Sabemos das nossas condições, mestre. E o receio de não executarmos aquelas obrigações que nos destes nessa vida, receio do amanhã que não deu tempo, mestre. De nós não nos tornarmos espíritos completistas nas nossas obrigações. Passamos um período extremamente difícil, Jesus. Ajuda-nos a não perder a esperança. Em letra maiúscula. Gravar nos nossos corações os seus ensinamentos, não no cérebro. Ah, nós já decoramos, Mestre. Não sabemos muita coisa, decora, mas decoramos tantas parábolas. Ajuda-nos que essas saiam dos, dos arquivos da nossa mente para que engrandecemos ou possamos engrandecer os nossos corações. Os nossos sentimentos em relação ao nosso próximo. Hoje, Mestre, estamos pedintes mais um. Por favor, ajuda-nos e muito. Ajuda-nos, Mestre, para que não façamos como aquelas pessoas. Preconceituosas, que distorcem a verdade, que não enxergam no semelhante as dificuldades pertinentes a cada um na nossa existência física e espiritual. Que a vossa paz, Mestre, alcance a todos nós, banhando aqueles que, porventura, se encontram em enormes dificuldades. Respiratórias nas UTIs, no mundo inteiro. Somos todos irmãos. Ah, se nós pudéssemos falar a mesma língua, a língua do amor, da paz, da consideração. Que a vossa paz, Jesus, reine entre todos nós, hoje e sempre.